se a gente pudesse. Se a gente pudesse. Se a gente pudesse assim. Se a gente tivesse o poder de a gente. Né? É absurdo essa Ferrari, olha a cor dela. Detalhe que o motor fica, digamos assim, exposto. Você vê pelo vidro aqui o motor dela, ó. Olha isso. Ela é linda. Aí você olha pra frente, tem um Jeep da Mercedes, assim. Olha isso aqui também. O Jeep ficou feio, né? Perto da Ferrari ali ficou feio. Olha isso. É, os caras estão mal de carro mesmo. Aham.